se segure, nosso tempo de voo até Curitiba será de 50 minutos. Lembramos a proibição de fumar a bordo e os cintos de segurança deverão estar afivelados sempre que estiverem sentados. Esta aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo um na parte dianteira e 2 na parte traseira. Um da parte traseira para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça, que a legislação proíbe interferência em seu funcionamento. Obrigado. Ladies and gentlemen, our flight time to Curitiba is 50 minutes. You are reminded that the prohibited to smoke on board, and that your seatbelt must be fastened and never shifted, even if the corresponding sign is off. This aircraft has 3 lavatories on the front interior of the rear. One of them is for ladies use only. For your safety, lavatories are equipped with smoke detectors, and federal law forbids tampering with them. Thank you.